Chuva, pessoal, a chuva em Milagres, Ceará, registrando para você aqui a chuva aqui em nosso Ceará, graças a Deus, ó, muita chuva. Você vê aqui a região aqui, ó, as nuvens, né? E a estrada é bastante molhada. Olha aqui, ó. Show de bola, pessoal. Se inscreva no canal Lourinho Aventuras. Primeira.